Shabbat Vayakhel. A gente lê Parashat Vayakhel essa semana, que é a terceira parasha que fala sobre a questão da construção do Mishkan. Já vimos Teruma, Tetzaveh, agora Vayakhel e logo semana que vem Pekude. E no capítulo 35, versículo 30, a Torá diz: Vayomer Moshe ben Israel. Diz Moshe para o povo de Israel: Reu, vejam, Kara Hashem, Hashem chamou para ser aqueles que vão direcionar e construir o próprio Mishkan. Quem são? Dois homens. Bezalel ben Uri ben Hur. Bezalel, filho de Uri, filho, por sua vez, filho de Hur, que é neto de Hur, de Matei Yehuda. וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. Hashem preencheu ele de espírito divino para com חוכמה e תבונה, sabedoria e conhecimento para saber fazer todos os utensílios do Mishkan. ולחשוב מחשבות לעשות בזהב, בכסף ובנחושת. Como trabalhar o ouro, prata e cobre, etc. E a Torá diz na sequência: Ulhorod Natan Belibo Hu Ve'Oholiav ben Ahissamach Lematadam. O ajudante de Bezalel era Oholiav ben Ahissamach. E o Kli Yakar diz que os nomes aqui indicam muita coisa. Então vamos lá. Reu Bezalel. Bezalel, quando Moshe disse Reu, vejam, vejam e prestem atenção, que Hashem já deu um nome para este menino, que na verdade tinha 3 anos, de acordo com a Gemara, que Hashem já chamou eles, ou pôs a cabeça no pai, dos pais deles, chamaram este Bezalel, que eles foram criados com esta finalidade, nasceram com esta finalidade. Bezalel, Tzelel, Tzelel, Tzelel significa sombra de Hashem, que ele vai ser aquele que construa o lugar onde está a Shekina, onde vai pousar a Shekina, que é o Aron Akodes, que de lá saía a Shekina. Betzel Shaddai Itlonan. Está certo? Que a Koshulhu concentrou sua Shekina em cima do Aron HaKodesh, que de lá falava com Moshe, a presença divina. Bezalel, e isso que diz Vayaz Bezalel et Aron. Na sequência era Bezalel, filho de Uri, pela Uri é de Lashon Or. Or significa luz, a luz da Torá, certo? Que lá estava a Torá, dentro do Aron HaKodesh. Ben Hur, como dizendo que justamente era neto de Hur, que ele Masar Nafsho, ele entregou sua vida justamente para que o pessoal não fizesse o Jetaegel, por isso ele merece que seus descendentes, e por causa deste pecado que a Hur tentou persuadir que não seja feito, foi feito depois do Jetaegel. O Mishkan vem em concerto deste Jetaegel. Le Matei Yehuda, vem comparar isto com Matei Yehuda, daqui a pouco vamos falar sobre Matei Yehuda. Sobre a sequência, o outro nome da outra pessoa, Aholiav, é uma palavra composta, Ohel Av, Ohel de Lashon tenda, do Mishkan, Ben Ahissamach, que lá é Ahissamach, meu irmão me dá apoio. Significa que Kaviahol, através do Mishkan, foi feito Kaviahol as pazes do povo de Israel com Hashem. Le Matei Dan. E na verdade nós temos aqui, o Mishkan, a construção do Mishkan foi como a construção do mundo. Rabbeinu Bahi vai baseado muito nisso, assim traz o Kli Yakar. E que na verdade os nomes das duas tribos que pertenciam a essas duas pessoas, Bezalel, que era de Yehuda, e Dan, que era de Dan, Aholiav, que era de Dan. Yehuda tem um nome embutido, Yud Kevavke, que é Rahamim, dentro do nome dele. Tirando o Dalet, forma o nome Yud Kevavke. E Dan, de Lashon Din. O mundo foi criado com Rahamim e Din. Também o Mishkan foi criado com Rahamim e Din. E por isso Shevet Dan e Shevet Yehuda, Reu, Kara, Hashem. Então veja que está todo extremamente programado e já predefinido sobre os dois nomes daqueles que foram os dirigentes, ou seja, os chefes da construção do Mishkan, Bezalel e Aholiav. Shabbat Shalom.